Fala aí, meus amigos e amigas. Para a galera que curte uma Café Racer, essa é uma ótima opção. Também para aqueles como eu que curte o estilo de moto clássica. Uma pena também que não veio para cá. A Honda CB400SS. Foi produzida de 2002 a 2006. Seu motor é um 4 tempos monocilíndrico, refrigerado ar, de 397 cilindradas, carburada, com 29 cavalos e 3,16 kg de torque. Para segurar, freia disco na dianteira e traseira tambor. As rodas são aro 19 na dianteira e 18 na traseira. Possui também um câmbio de 5 marchas, tanque de 11 litros e peso a seco de 139 kg.